Olá pessoal, voltei com mais um vídeo, agora o Kiko, tá bom? Vamos fazer o Kiko para terminar a etapa da turminha do Chaves, tá bom? Eu vou passar para vocês, a medida são as mesmas, né? Que eu já passei no primeiro vídeo, tá bom? E eu vou, como sempre, acelerar o vídeo para não ficar muito comprido e muito enjoativo de assistir, tá bom? Vamos lá, espero que vocês gostem, pessoal. Vamos lá para o vídeo, tá bom? O Kiko agora, tá bom? Tchau, pessoal.
Pessoal, não coloquem que não deu certo. Ponha o próximo direto no pescoço.